Isso mesmo, a Bíblia é cheia de códigos numéricos, padrões matemáticos, recorrências que intrigam estudiosos há séculos. O número 7, por exemplo, aparece mais de 700 vezes representando perfeição, totalidades, ciclos, 7 dias da criação, 7 selos do Apocalipse, 7 trombetas, 7 igrejas. Para alguns iniciados, isso aponta para a natureza fractal da realidade. Padrões que se repetem em múltiplas escalas, como numa simulação holográfica.